aí, torcedor, beleza? Salve, salve, atleticano, salve, salve, atleticana. Sejam todos bem-vindos a mais uma transmissão ao vivo pela Galo TV, transmitindo paixão nas redes sociais do Clube Atlético Mineiro. Hoje, terça-feira, dia 24 de janeiro. E você, mais uma vez, acompanhando uma transmissão ao vivo direto da nossa futura casa. Mais uma vez, chegando até a palma da sua mão, no seu smartphone, ou até mesmo na sua televisão, se você estiver espelhando a imagem através do seu celular, trazendo em tempo real o que está acontecendo na Arena MRV. E hoje tem uma coisa muito bacana para a gente mostrar para a massa. A Kika Branco chegou mais cedo, ela deu uma volta pelo estádio e vai trazer imagens exclusivas do vestiário, onde os nossos atletas vão se preparar para as partidas que serão disputadas aqui no bairro Califórnia. Isso tudo você vai acompanhar daqui a pouquinho. Enquanto isso, você dá uma olhada nessa imagem sensacional que está mostrando o gramado da Arena MRV. Ó, tem pouco mais de um mês, né, que as sementes foram plantadas. Há todo um processo de preparação para o crescimento da grama. E a gente já percebe que o gramado está ficando cada vez mais verde. Tudo dentro do cronograma para que o BH Festival, o evento que vai marcar, né, a inauguração da arena, possa transcorrer sem problema algum. E aí, imagens da galera que está trabalhando neste momento. Agora, em Belo Horizonte, são 5 horas e 3 minutos ao vivo pela Galo TV e você acompanhando aí em tempo real o andamento das obras. Se você ainda não está inscrito no canal, não perca tempo, hein? Inscreva-se no canal da Galo TV, deixe aí o seu like, fique atento na comunidade da Galo TV no YouTube. Vira e mexe, a gente está disponibilizando ali enquetes, você pode mandar sugestões de pautas, a sua opinião, palpites para jogos, enfim. É a comunidade da Galo TV no YouTube também crescendo cada dia mais e a gente buscando a marca de 600 mil inscritos no nosso canal. Então, deixa aí o seu like e eu reforço o convite para que você possa se inscrever em nosso canal e, claro, ativar também as notificações. Clica aí no sininho. Sabe esse sininho que fica na página da Galo TV, também próximo aos vídeos que são exibidos no nosso canal? Clica no sininho porque aí a notificação fica ativada e você vai ser informado sempre que um novo conteúdo for publicado. Mas eu não vou perder mais tempo não, porque eu sei que a massa está ansiosa e eu vou trazer a Kika Branco agora na nossa transmissão para começar a mostrar um pouquinho desse lado que muitos ainda não conhecem, vestiários da Arena MRV, que a Kika Branco vai apresentar para a massa agora. Boa tarde para você, Kika! Boa tarde, Pinel. Boa tarde para toda a massa atleticana. Mais uma live aqui da Arena MRV, de um lugar especial e com uma outra pessoa aqui que sabe tudo de Arena MRV também. Davidson Gomes é supervisor técnico e engenheiro civil. Boa tarde, seja bem-vindo à nossa live. Obrigado por estar com a gente aqui. Boa tarde, eu que agradeço, né? Espero de verdade que poder compartilhar com vocês aí um pouco do conhecimento que nós tivemos aqui ao longo desse projeto. Com certeza, a gente precisa desse conhecimento sim. Hoje a gente vai falar de túnel, vai falar de vestiário, mas até antes aqui, a gente já está até aqui, né, o Davidson? Dá até para a gente mostrar um pouquinho aqui da arena. São 4 túneis, né, Davidson? Sim. E eles foram muito bem pensados, né? Não é à toa que esses túneis são colocados dessa maneira ali, bem grande. Explica um pouquinho para a gente. A princípio, né, os túneis, eles são 4, né, bem posicionados nas curvas do estádio. O intuito dele é proporcionar em momentos de evento uma melhor montagem e desmontagem dos equipamentos relacionados a shows e também é uma evacuação mais eficaz com uma proposta rápida, né, garantindo a segurança de todas as pessoas que estiverem aqui no evento. Massa, e a gente está aqui num lugarzinho bem especial, bem posicionado aqui na beira do campo. Hoje já teve jogador do Galo aqui, gravamos um conteúdo especial que em breve vai estar aí nas redes sociais do Galo, ficou show! Eu nunca costumo, você já está vindo aqui todo dia, já está mais acostumado, Davidson? A gente está bem habituado, né? A gente está bem ao nível do campo, é o nosso terceiro pavimento, bem na saída aqui do nosso túnel dos jogadores, por onde vão entrar todos os jogadores da torcida aqui do Galo e também da torcida adversária, né? Tá, me explica um pouquinho dessas estruturas. Ali à direita, vou pedir até para o Marquinhos mostrar aqui, é onde fica a arbitragem e a polícia militar, certo? Exatamente, e mais à frente a gente tem também o banco de reserva da torcida adversária, do time adversário. Exatamente. Certo. Então a gente vai mostrando aqui, aí agora eu vou pedir o Marquinhos para ir passando, porque é importante a gente destacar também que aí logo mais aqui, ó, pertinho da gente,
a gente vai ter aqui a cabine do VAR. Agora, Davidson, essa cabine, ela fica bem próxima, né? A galera que tá ali atrás tem aquele vidro ali. Qual que é a altura daquele vidro? A gente tem um vidro ali, um guarda-corpo, né? Composto ali de 1,10 m de altura, né? Todo especificado, com norma. Então, assim, ele tende a trazer aquela cultura, aquela ideia do contato mais próximo do torcedor com o jogador. Que é uma tendência, né, dos estádios da Europa e, por isso, muito importante também, a Arena MRV vai fazer, né, junto com o Atlético, uma campanha muito forte, uma campanha importante para que a gente possa ter essa educação, né, educar mesmo os torcedores, acostumar com isso, porque é realmente muito próximo. Sim. Tem toda essa questão da pressão, tem essa questão de todo mundo quer estar pertinho, mas tem que ter muita educação, muita conscientização, porque qualquer coisa prejudica muito o clube. Sim. Não é isso que a gente quer dar exemplo de tudo aqui na Arena MRV. Verdade. A gente tem aqui, do limite da arquibancada, né, até a linha de campo, nós temos mais ou menos 8,25 m, né, para ser mais exato, e na linha de fundo também a gente tem 10,50 m, então são medidas realmente muito próximas, né, do que a gente poderia ter dessa emoção, dessa sensação de estar participando do jogo efetivamente. Né, e contribuindo para o nosso time aí fazer o melhor em campo. Agora, com certeza, o VAR vai ouvir, bandeirinha vai ouvir, juiz vai ouvir, está muito perto. E, claro, os jogadores que vão ouvir muito a torcida do Atlético, que está super ansiosa para vir cantar aqui na Arena MRV também. Daqui a pouquinho eu vou voltar, que aí a gente vai tentar mostrar, está até bem escuro ali, mas a gente vai mostrar daqui a pouquinho vestiário e uma surpresa também que tem na Arena MRV, que eu tenho certeza que a torcida e a imprensa vai curtir também. Boa, Kika. E eu quero até aproveitar, né, essa sua primeira participação para trazer algumas informações importantes, principalmente no que diz respeito à conscientização dos torcedores durante os jogos, seja aqui na Arena MRV, seja na Arena Independência, seja no estádio Mineirão. É muito importante que o torcedor que vai ao campo prestigiar o Clube Atlético Mineiro torça de forma pacífica e ordenada, sem atirar objetos no gramado. Porque esse tipo de atitude pode prejudicar o Galo nas competições futuras. Não só com multas, mas também com a perda de mando de campo. Então, é muito importante. Em breve, como a Kika já explicou, teremos uma campanha de conscientização da massa para que esse tipo de atitude não aconteça mais nos jogos do Galo. A Arena está pensando justamente nessa situação para que o torcedor, além do conforto ao vir assistir aos jogos, tenha também a confiança e a certeza de que não corre o risco de perder esse espaço para os jogos do Galo no Campeonato Brasileiro, Campeonato Mineiro, Copa do Brasil, Libertadores, enfim, o que vier pela frente. Então, reforçando, evite, quando for ao estádio, atirar objetos no gramado. A Kika falou também com o Davidson sobre os túneis que dão acesso ao gramado. São 4 túneis que ficam nos cantos e são fundamentais, principalmente para a realização de grandes shows. E a gente vai ter aí, na inauguração da Arena MRV, né, 5 eventos programados para marcar justamente a chegada da nossa nova casa. Se você ainda não comprou, você pode buscar informações e informações importantíssimas sobre o BH Festival no site da Arena MRV, arenamrv.com.br, ou até mesmo no bhfestival.com.br. E não custa lembrar que são 5 eventos previstos aí, primeiro para o dia 25 de março, que inclusive é aniversário de 115 anos do Clube Atlético Mineiro. A gente vai ter aí o nascimento do campo, né, com a instalação das traves e a marcação das linhas de campo. Primeiro chute a gol, né, aquele chute simbólico, e ainda um show com a Orquestra de Ouro Preto. Já para o dia 15 de abril, teremos aí a segunda etapa do BH Festival, com o Arrepia BH, inauguração da iluminação com efeitos cênicos. Vai ter um show de videomapping também previsto para essa data, além de um DJ que está sendo convidado para se apresentar no dia 15 de abril. No dia 6 de maio, e aí a gente vai ter a primeira vez da bola rolando de fato, né? São jogo, aliás, é o jogo com as lendas do Galo, um jogo exibição com ídolos do passado e mais recentes da história do Clube Atlético Mineiro, e ainda show com o Zeca Pagodinho. É um evento imperdível, assim como a inauguração oficial, que está prevista para o dia 19 de maio. Um amistoso internacional do Galo contra uma equipe que ainda está sendo definida pela organização do evento. Teremos um show de abertura também a definir
E no intervalo, Nando Reis homenageando Cássia Eller, grande evento previsto para esse dia 19. E aí, no dia 27 de maio, a inauguração oficial da Arena MRV, o Sacode BH, Ivete Sangalo, Jota Quest, tem César Menotti e Fabiano, e ainda uma atração internacional, o segredo que está sendo guardado a sete chaves, em breve, nas redes sociais da Arena MRV e também do Clube Atlético Mineiro, você vai ficar sabendo qual é essa atração internacional. Então não perca essa oportunidade, a Arena só será inaugurada uma vez na vida, então você pode participar. Tem até passaportes para você acompanhar a inauguração da Arena. Tem um passaporte ouro que te dá acesso aos 5 eventos, preços a partir de R$209,90. Tem o passaporte prata, com preços a partir de R$194,90, dá acesso a 4 dos 5 eventos. E o passaporte bronze, que dá direito aos 3 últimos eventos, preços a partir de R$179,90. Então é isso, bhfestival.com.br ou arenamrv.com.br, lá você consegue mais informações para não perder a inauguração da nossa futura casa. E a gente volta agora com a Kika Branco, trazendo mais detalhes e mostrando outras imagens exclusivas, inéditas, para você que está conectado na live. Se liga aí. Fala, Kika. Pinel, tô de volta então, conforme prometido. Estamos aqui, ó, na área dos vestiários. Marquinhos já vai virando aqui. Primeiro a gente vai mostrar rapidamente aqui, ó, vestiário do visitante. É a estrutura que vocês estão vendo nesse momento. Tá comendo aqui, a obra a todo vapor. Galera trabalhando. E aí agora a gente vai circulando aqui para a gente conseguir mostrar para vocês o vestiário do Atlético. É interessante a gente falar que aqui, ó, nesse ponto onde a gente está, o ônibus do Atlético, a delegação chega até aqui, muito perto do vestiário, né, Deise? É muito perto e toda a nossa estrutura foi pensada para isso, né? Para proporcionar que todos os jogadores acessem aqui, né, diretamente nessa zona considerada zona mista, né? É, de forma direta, ou seja, não tem via pé nem nada, eles chegam aqui exatamente direto pro jogo. Total comodidade e aqui em cima, olha que top, a torcida fica aqui em cima, então o torcedor atleticano que chega, que vai ficar aqui em cima, já pode mandar a brasa aí, já cantar no vestiário, vai cantar que quem estiver no vestiário já vai conseguir sentir toda aquela pressão de início de jogo, todo aquele clima já, a emoção começa antes. E pro vestiário do visitante, ao contrário, né, a pressão também começa cedo e isso é bom demais também, vai ser muito legal. Essa estrutura agora que está na imagem, então, é a localização certinha do vestiário, sendo construído, sendo finalizado aqui, a obra aqui nesse espaço não para. Agora, eu vou fazer um pouquinho diferente, afinal, que eu falei que tinha uma surpresa, mas eu vou mandar para você e vou até lá, que a gente tem que andar um pouquinho, né, Davidson? E aí a gente mostra para você. Você me chama já já que eu vou para lá, tá bom? Combinado? Valeu, Pinel. Combinado, então. Kika, já já você volta trazendo mais imagens exclusivas. Enquanto isso, você segue aí, ao vivo, com o que está acontecendo na nossa obra nesse momento. Uma reunião ali dos operários, dos trabalhadores, galera se organizando ali, né? As obras não param aqui na Arena MRV. A gente está numa fase, numa reta final, né? Aquela parte de acabamento, de detalhes que estão sendo organizados. E aí agora mostrando mais uma vez para você o gramado, que aos pouquinhos vai ficando mais e mais verde. Previsão de mais um mês para que o campo de jogo esteja totalmente gramado. E aí, tomando forma para marcação, que, como já disse, faz parte de um dos eventos do BH Festival. No dia 25 de março, teremos a marcação do campo. É um evento que faz parte do BH Festival e você pode participar com a gente através do arenamrv.com.br e também do bhfestival.com.br. Olha só, a galera trabalhando aqui na arena, pintando a nossa futura casa, acertando todos os detalhes. Tudo muito bem pensado e trabalhado para você, torcedor atleticano, para você, torcedora alvinegra. E se não curtiu o vídeo ainda, deixa aí o like na transmissão. Estamos ao vivo, direto da Arena MRV. Aproveita para se inscrever em nosso canal e ativar as notificações, né? Clica aí no sininho para ser informado sempre que um novo vídeo, uma nova transmissão for iniciada na Galo TV. Transmitindo paixão nas redes sociais do Clube Atlético Mineiro. Antes de eu trazer a Kika de volta, trazer mais uma informação importante, porque se você não comprou uma cadeira cativa ou um camarote na Arena MRV,
você ainda tem a possibilidade de participar da construção da nossa futura casa. E eu estou falando do mural alvinegro. É no mural alvinegro que você pode deixar o seu nome lá eternizado, num local acessível, onde todo mundo que chegar pela esplanada vai poder ver, inclusive você. É muito bacana essa proposta da Arena MRV, seu nome eternizado nas paredes da nossa futura casa, para você e todo mundo saber que você ajudou na construção do sonho alvinegro. A gente está falando, né, de um azulejo que ele é personalizado. Você pode usar seu nome, um apelido, com até 19 caracteres. Vai ficar ali na esplanada, né, numa área aberta ao público, em dias de jogos, mesmo nos dias de outros eventos, você vai ter acesso à esplanada e ao mural alvinegro. Só tem um detalhe, você não vai poder escolher exatamente onde vai ficar, mas o seu nome vai estar lá marcado, isso com certeza ele vai estar. Acesse muralalvinegro.com.br ou o site da Arena MRV, arenamrv.com.br, para mais informações. Não perca essa oportunidade de eternizar o seu nome na nossa futura casa, que está ficando sensacional, você está acompanhando aí pelas imagens. E agora a gente vai trazer a Kika Branco de volta, porque ela prometeu, vai ter que cumprir, vai mostrar uma área especial que está sendo construída ali próximo ao vestiário, pensando justamente na presença dos torcedores aqui na arena. Diga aí, Kika. Fala, Pinel. Então, de volta aqui com o Davidson, supervisor técnico da Arena MRV, que está me dando uma moral aqui para mostrar tudo aqui. E aqui é o vestiário do Atlético. Estamos num lugar importante. Bem importante. E especificamente, esse ambiente é onde terão os tanques, né, de recuperação dos jogadores. Inclusive, ali, aquele ambiente onde está sendo consolidado as baias, vai ser instaladas as banheiras de imersão que complementam, né, todo esse tratamento de recuperação dos nossos atletas. Tudo pensando, então, na comodidade, no conforto dos atletas, todo os detalhes aqui do vestiário, desde a chegada, né, da delegação, que para pertinho do vestiário, depois entra, já passa por aqui, tudo muito espaçoso também e pensado já todos os detalhes. Essa sala aqui já maior, um pouco mais escura, porque a gente está mostrando, né, gente, estamos caminhando no meio de obra, né? Estamos aí mostrando todos os detalhes para vocês. E agora aqui também, que eu falei de surpresa importante, e eu gostei muito dessa novidade. Vou passar aqui, vem cá comigo, Davidson. Olha aqui o que a gente vai mostrar. Dá para ver aqui, ó. Esse espaço aqui, ó. Aqui será o aquecimento. E neste espaço aqui, olha que show. Vai ter um vidro. E aí os atletas podem fazer o aquecimento ali dentro. E esse vidro, ele vai estar disponível para imprensa ou torcedores e ou torcedores quando o clube quiser fazer alguma ação. Então vamos supor, tem uma ação do Galo na Veia. Querem trazer alguns torcedores para ver o aquecimento ali final, aquele pré-jogo, um momento muito legal da partida. Sim. O clube vai poder alinhar e trazer. Olha que legal, é um privilégio para quem está vendo, né? De fato, a gente tem pouco mais de 120 metros quadrados de área aqui para aquecimento, né? E esse ambiente vai ser reproduzido exatamente o que a gente tem hoje na arquibancada, né? Vai ser disposto ali como se fosse uma réplica, né? Menor escala, obviamente, mas que realmente as pessoas vão poder, vamos falar assim, ter o privilégio, né, de ver esse momento aí único, né? Sensacional. Mais um motivo, inclusive, para a galera comprar logo aí o sócio do Galo na Veia, comprar cadeira na Arena MRV e ficar ligada aí também nessa oportunidade que pode acontecer em breve. É uma novidade que eu fiquei sabendo hoje, eu fiquei muito surpresa, gostei demais. Agora, vir até aqui poder mostrar para o torcedor é legal demais com a sua participação, que foi fundamental. Tava fugindo da câmera, gente, não queria aparecer, não, mas fala bem, mostra tudo, tem propriedade, conhece do que está falando, do que está fazendo. Eu te agradeço muito. Bom, eu fico muito feliz, né, de poder participar com vocês, de verdade, assim, é único também participar desse projeto, né, de verdade, isso aí para a carreira de qualquer profissional agrega demais, e fico à disposição, a casa é de vocês, a casa, né, realmente está de portas abertas, para poder receber aí e entregar para vocês o que tem de melhor. Obrigada, a casa é nossa mesmo, a casa é nossa, é minha, do Deisa, da Espina que está ali, do Pinel e do torcedor atleticano. Terça-feira que vem tem mais live da Arena MRV de um outro ponto. Cada semana, uma coisa mais legal que a outra. Valeu, Pinel. Valeu, Massa. Boa, Kika. Obrigado pela sua participação. Obrigado também ao Davidson, supervisor técnico da Reta Engenharia. Um dos responsáveis por observar o que está acontecendo aqui nas obras da nossa futura casa. E é muito importante isso que a Kika mostrou para a galera, porque assim, a Galo TV, né, em dias de jogos do Atlético em Belo Horizonte como mandante, já mostra o aquecimento no gramado.
tem o nosso pré-jogo ao vivo, você já está acostumado com a nossa programação, já está ligado nessa. Mas o torcedor vai ter a oportunidade de ver o aquecimento ali dentro do vestiário. Isso nem a Galo TV mostra, só nos bastidores. Então é mais uma novidade que o Atlético está proporcionando para o seu torcedor, para a sua torcedora. Vale muito a pena ser sócio torcedor do Atlético, não perca tempo. Fica aí o convite também para você acessar galonaveia.com.br e já fazer o seu plano de sócio torcedor, caso você ainda não o seja. Muito legal, obrigado, Kika. E tem um detalhe que eu falei há pouco, do mural alvinegro. Chegou uma pergunta para a gente, do Moisés, no chat, pelo YouTube, querendo saber como é que vai localizar o nome no mural. Bom, eu falei que não tem um local específico, não segue uma ordem alfabética, não tem ordem de compra para instalação. Mas assim que você fizer a compra, você vai receber a orientação de em qual bloco o seu azulejo será instalado. Então não se preocupe que você vai achar esse azulejo sem problema algum assim que você fizer a compra. Beleza? Bom, estamos chegando ao fim de mais uma transmissão ao vivo direto aqui da Arena MRV. Quero agradecer a participação de todos vocês que nos acompanharam e que nos acompanham desde as 5 horas da tarde. Semana que vem a gente volta com mais uma transmissão ao vivo, com outras informações e reforçando o convite para você se inscrever no canal da Galo TV, deixar aí o seu like nessa transmissão e acompanhar diariamente no canal da Arena MRV o clipe de obras. Todos os dias é publicado um clipe mostrando a evolução dos trabalhos na nossa futura casa. Então é isso, mais uma vez, obrigado pela companhia e até a próxima, galera. Galo TV, transmitindo paixão.